Un veredicto mi dichiare di su banda a trece un shock di nos pueblo, per sopra ningun gente sta pendiente sperando di besaki. Pro me che sei, nos porra nota con gruppo di maior non preoccupa, a sali di lanti, per lo quale tratta lesson di topico non differente, topico non sexual e tambi lo quale tratta LGBTQ che stava donando a scuola, maior non sali di un protesta per bisa, che non ha donato permesso per besaki. Aqui começar primeiramente em Nanan. Não está parando na banda de maior não aqui. Me de querer, por nenhuma circunstância, da sina, que é maior não está preocupar. Que tipo de ensinança na Yuna Tahaia na escola tem de nota achteraf, depois que saque tomar lugar, fora de na Yuna tem que escutar o que aliás aqui guarda do Nan. Maior não, maneira que explica, acaba, da manda na Yuna Tahaia ensinança. Ensinança de berekenen, tal, etc. Nós ta quere que o direito para explicar cada you no momento que não expliquei over de lo qual ta biba den comunidade e LGBTQ fenômeno ta na responsabilidade de cada maior e no pensamento ei nós também ta de acordo que maior nan e pe pergunta ku nan a hasi ku nan lo passa parlamento e puntra opinião de quem de ta para ku nan awe nós que contestar nan que nós estamos para junto com vocês e nós também estamos de pensamento com a responsabilidade maior para decidir que hora é de uma educação e não na sua. Bom, nós estamos com a de um veredicto onde a põe no governo que vai tomar lugar agora aqui. O veredicto de Rafa da Bisa que tem de abrir e passa a lei para matrimônio de mesmo sexo para legalizar no país de Aruba. A mim, de minha opinião, personalmente, te quero que essa aqui está uma decisão errônea de como, mas sobre mim não está de acordo com o Hofta decidir para ter um país. E o país aqui não está baseado em uma norma, não. Grande parte, grande maioria cristã, isso aí não significa que o nosso país está livre de picar. Isso aí não significa tampouco que o nosso país está condenado a outro lifestyle, não. Pero se ita nifica si ku nosso país autônomo e nós por decidir pa nós mes que direção nós a tuma pa cambiar nossa tradição e cambiar nossa cultura ding nós mes país. Pesei mete quere ku ta obrigação di governo em particular pa atender que caso aqui din casatsi. Mete quere ku ta caminda pa cana e mete quere eta dun un espacio tambe pa pueblo pa vociferar su contento ou mal contento que ponense aqui di Hof. Nós não somos homofóbicos e nós não queremos que o homossexual não tenha a começar a existir. Foi de começo do mundo, nós podemos tomar nota que sempre o lifestyle aqui está existindo. Mas, a maneira que o corte europeu visa, isso aqui não é um direito humano. E mesmo que nós podemos tomar exemplo de diferente outro lifestyle que está existindo, até dentro da comunidade, e não é um direito humano. Nós temos que respeitar isso aí também.